Esse dia é para você, que trabalha de forma incansável em busca de sua felicidade e daqueles que ama. Cada trabalhador deve ser admirado, pois o progresso, desenvolvimento e prosperidade são frutos do trabalho realizado com competência e dedicação. Que esse e todos os outros dias sejam marcados por respeito, admiração e reconhecimento que cada trabalhador merece desfrutar. Feliz Dia do Trabalho! Uma homenagem da Prefeitura de Cariri do Tocantins. Cariri continua para todos!